É. Que é o... É, Tu velho. é gamer? Sou gamer, velho. Patrick, comedor de casadas. É o cara de lá? Caras, mano. É. Vou cair queda aqui no luxo já, velho. Ai, como eu sou felina! Ah, miau! Mano, Ah, velho, o cara me dibrou total, velho. Tirei 73 do Peguei, outro. mano. Ele viu a gente caindo queda, ele já foi pro bombe. Aí eu fui pelo redondo e peguei ele de costas. Ai, que delícia! então é o seguinte, ó. Vou fazer barulho aqui na entradinha do negócio, ó. Volta. Voltou. Espera agora ele jogar sair tudo. Ó, o queda vai avançar. É nada, medroso. Ah, Ah, na velho. queda. Ah, com a minha Alp, hein? Pariu. Ó, ficou cegaço, velho. Sinal que ainda funciona. Pera aí. Fazer outra dessa mesmo. Tá redondo, só contar. Subiu. Subiu. Subiu não, subiu não. Tá porta ainda. Eu não sei o que é desse ponto. Ah, velho, fala muito. Ah, velho, tirei 20 dele. Tem essas peças. Ah, Deus. Ah, fala muito esse cara. Foi que não. Vai ter na porta aqui. Pinei pra caralho. Caralho, mano, esse cara é muito bom, mano. Caralho. Eu lembro quando a gente pegava boludo aqui. Eu pegava e falava, ai caída, mano. Foi caída. Estou em caída. Ah, tá o caiu. Não é nada arrombado. Tem porta, acho. Tem porta. Ai. Minha cara abriu. Tinha acabado. Isso de TR, né, amigão? Gay. Gamer. Let's get this done. Incendiary. Caiu queda. Ah! Ah! Beleza! Tá legit, vai se fuder. Ah, mano, vai tomar no cu, cara. Ruim.
GG. Horroroso.